Tem porta azul, smocou passagem. Nossa, nosso AWP é doido. Nice smoke. Toma, esse é do pai, relaxa. Relaxa que entre. Vou pegar o avanço da B. CT, como CT? Não foi minha. Nossa. Varanda. Varanda, comeu varanda. Dois CT, tira a cara. Veio nada. Peguei um no ar, tem filho. Comeu. Banguei uma. Peguei um. Tá, os dois varandas. Calma, Bia, o Aka tá indo forte. Danilo! Oi. Mano, o Aka falou com a. Beleza, ainda tem. Tá na direitinha aí, cara. Tem um bolo de fogo lá. Ah, tem uma amiga, mano. Pensa aqui pra mandar pra ti. Não liga.
Um default, default. Só vi um ou dois? Esse, ele avançou a esquina. Tinha um ligando.